Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um Chibo de Fishing. Pessoal, vou gravar aqui o trabalho com jig head. Qual que é o trabalho? Movimento de vara, tá? É uma coisa bem básica, mas eu vou gravar para vocês. Eu estou usando aqui, ó, por exemplo, um jig head de 7 gramas, de 5 gramas, tá? Da Jig Max. Vamos usar o 4/0, que é o que eu gosto de usar. E um camarão da Roots, lá do Tiagão, do Guarujá. Esse é o camarão custom, ele é bem legal, ó, pessoal. Né? Destaque de olho, as barbelas, bem legal. Então vamos lá. Aí, MC. Ó. Vara pra cima. Sempre. Vara pra cima. Sentiu tocar o chão? Um, dois, espera tocar o chão de novo. Um, dois, espera tocar. Um, dois, espera tocar. Um, dois, espera tocar. Um, dois, espera tocar. Ah, tem que ser dois? Não, pode ser um. Espera tocar. Espera tocar. Espera tocar. Acho, beleza. Pode ser três? Pode, pessoal. Olha lá, tocou no chão. Um, dois. Importante, pessoal. Vara, dê os toques sempre para cima, para você sentir. Se você ficar no automático, um, dois e volta, o peixe vai colocar o camarão na boca. Você não vai sentir, ele vai cuspir, você nem vai sentir. Tá? Então, ó, um, dois, segura em cima, espera descer. Um, dois, espera descer. Um, dois, espera descer. Um, dois, espera descer. Aí tem uma questão que a galera fala: Shibu, eu não consigo ter a sensibilidade, sentir na vara ele tocar o chão. Podem ser algumas coisas que vão te ajudar. Primeiro de tudo, o tamanho da vara influencia muito, tá? Quanto mais comprida, ela vai ser mais sensível de ponta de vara. Segunda coisa, também muito importante, a libragem que você está usando. Às vezes você está usando um equipamento muito pesado que não vai te permitir sentir esse toque no chão. Outra coisa que influencia também é a bitola de linha, que ela cria arrasto e você perde sensibilidade. Tem um vídeo aqui no canal escrito Sensibilidade com Jig Head. Ó, participação da Luna, ela está aqui, minha filha, e ela está reclamando que a mãe está colocando ela no carrinho, mas a mãe vai ter que me ajudar a gravar para vocês. Vocês vão ver algumas imagens de como o camarão trabalha dentro da água, tá? Então vamos lá. Ó. Um. Ah, eu gosto de dois. Beleza. Ah, eu gosto de três. Beleza, pessoal. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Você que vai fazer a variação que você quiser, com toques que você quiser. E você vai sentir como o peixe está respondendo a esse trabalho. Beleza? Um abraço, até a próxima.